Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Sou moradora de Piraquara, Jardim Bela Vista, e eu vim testemunhar uma graça que eu alcancei em 2018, porque me deu um infarto em mim. Eu fui parar no Hospital do Idoso, lá no Pinheirinho. Eu fiquei 15 dias na UTI, entre a vida e a morte, nos aparelhos, fiquei entubada. E quem cuidava de mim era o meu esposo e a minha cunhada. Aí, quando eu acordei, eu estava na UTI, aí os médicos perguntaram se eu estava tudo bem. Daí eu agradeci a Deus e a Jesus que eu tinha recebido a graça de ter melhorado. E daí eu fiquei 15 dias no quarto, eu fiquei um mês inteirinho. E eu agradeço muito ao Senhor Jesus por ter me livrado da morte, que no estado que eu estava, o médico falava que é só um milagre, porque eu estava tudo cheio de aparelho, tudo entubada, graça alcançada, graça testemunhada. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Eu quero ser um instrumento vivo, meu Senhor. Envia-me para ser o seu abraço acolhedor. Você pode ser o abraço acolhedor de Deus, exercendo a caridade como fruto da justiça. Esse é um dos carismas da obra Evangelizar é Preciso. Nossas ações de responsabilidade social apoiam 30 instituições. Juntos, já ajudamos mais de 20 mil famílias só este ano.
Você que ainda não é associado, venha viver esta experiência. Associe-se. Juntos, construímos um mundo mais justo, multiplicando o amor de Deus. Levando o seu amor. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.